Pessoal, para não falar que o Farina só critica, elogiamos aqui o trabalho da prefeitura, que andou recapeando algumas ruas aqui da Vila Oliveira. Vamos filmar aqui perto da igreja para vocês. Agora aqui na rua Reinaldo Massi. Pessoal, em umas ruas foi feito recape, em outras foi feito micro pavimento. Mas no geral, eu particularmente aprovo e parabenizo. Se gostaram do vídeo, por favor, comente, deem um like, compartilhem, inscrevam-se no canal.